Lavadora Consul Facilite 11 quilos. Uma inovação simples e inteligente. É fácil do início ao fim. Com o nível fácil, você não vai mais precisar adivinhar qual é a medida certa de água e sabão a cada ciclo de lavagem. Consul Facilite é a única com dispenser flex, onde você pode escolher entre sabão em pó ou líquido. Sua função dilui fácil, evita as manchas ocasionadas por concentração de sabão ao diluir o sabão antes de entrar em contato com as roupas. Seu painel simples ajuda na programação da lavagem de acordo com o tipo de cor e nível de sujeira das roupas, facilitando assim a escolha do programa correto para cada tipo de roupa. E com a função Roupas Mais Secas, você tem suas roupas bem mais secas após o ciclo de lavagem. Maior durabilidade, higiene e cuidado com suas roupas, graças ao seu cesto de 11 quilos em aço inox e o filtro Pega Fiapos. Ela ainda possui a função Ciclo de Limpeza Lavadora, que avisa quando deve ser feita a sua limpeza periódica e, assim, evitar impurezas e mau cheiro. Lavadora Consul Facilite 11 quilos. Agora ficou fácil lavar roupas.